Boa noite, Saritas. Uma alegria estar aqui para falar para vocês sobre a tradição das festas juninas. E não tem como falar sobre festa junina sem falar de Nossa Senhora. Sim, de Nossa Senhora. Vocês vão entender. As festas juninas, elas se originaram lá na Europa e elas eram festas pagãs, não eram festas cristãs. Era uma festa com muita comida, com muita fartura, com muita festa, muita música, para festejar o final da colheita, o bom resultado da colheita, e normalmente coincidia com o solstício de verão, que é o dia, normalmente dava-se no dia 24 de junho. No cristianismo, entretanto, as festas juninas, principalmente a tradição da fogueira na festa junina, ela vem de um ato de amor, de um ato de carinho. Quando Nossa Senhora, nossa mãezinha querida, ficou sabendo que a sua prima Isabel, já idosa, estava grávida, ela correu para a casa dela. Ela não mediu esforços. Ela foi para a casa da prima Isabel e ficou cuidando, zelando, sabendo que já idosa teria dificuldades durante a gravidez. Ninguém pediu. Isabel não foi lá pedir. O anjo Gabriel não falou que era para ela fazer isso. Ela foi. Ela simplesmente foi. Ela se doou. Ela não esperou que pedissem ajuda. Ela correu ao encontro de quem precisava. E Nossa Senhora fez isso com muita alegria, mas com muita alegria. E durante esse tempo que ela passou com a Isabel, ela ajudou no que podia. E Nossa Senhora estava grávida também. No seu seio, vinha Jesus. E Isabel grávida de João Batista. E mesmo grávida, tendo ela mil motivos para se desculpar, para não ir ao encontro da Isabel, de trabalhar, muito pelo contrário. Mesmo grávida do menino Deus, ela se dispôs. Na sua humildade, ela serviu. E ela não ficou até o período de São João nascer. Quando São João nasceu, não havia como comunicar. Hoje em dia tudo é muito fácil. Naquela época os meios de comunicação eram precários, Cartas demoravam. E o que então Maria combinou com sua prima Isabel? Que quando São João nascesse, que ela acendesse uma fogueira. E que fosse uma fogueira bem grande para que Isabel soubesse. E foi então que no dia 24 de junho nasce São João Batista, o precursor de Jesus Cristo. E Isabel cumpre, a sua promessa de fazer a fogueira para avisar Maria. Então, quando Maria vê aquele fogo no alto do morro, vê aquela luz, ela aqueceu o coração. Ela sabia que tinha nascido João Batista. E ela ficou muito grata. Aquele calor da fogueira é aquele calor de gratidão, de valeu a pena e de gratidão a Deus, porque João Batista também foi um milagre. Então, a fogueira de São João, que depois veio também para todas as outras festas juninas, nas de São Pedro, São Paulo e Santo Antônio, são fogueiras que nos lembram essa doação de Maria, esse carinho, a gratidão de Isabel de reconhecer e de avisar também do nascimento de São João. Então, aquela fogueira que aqueceu o coração de Isabel, de alegria por ter tido seu filho já idosa, também aqueceu o coração de Maria. E é esse calor que a gente tem que sentir quando a gente se doa. Então, sempre que a gente vê uma fogueira, vamos lembrar desse nosso voluntariado. Que assim como Maria, que a gente possa nos doar, que possamos nos doar com amor, sem esperar que nos peçam, estando prontos a servir. E é isso que a gente faz aqui na Sara Aparecida, com muito carinho, com muito amor.
A gente segue os passos de Nossa Senhora, a gente segue os ensinamentos de seu Filho Jesus Cristo. E assim como Maria, sejamos doadoras. Doadoras de tempo, doadoras de trabalho. E que a gente faça isso com um coração bem alegre. Que a gente possa se aquecer desse amor de Deus, representado na fogueira de São João Batista, que muito nos anima. E façamos com alegria o nosso trabalho. Que a Nossa Senhora nos abençoe. E ela fez tudo com tanto amor, mas com tanto amor, né? O coração de Nossa Senhora, ele estava em festa. Quanta alegria quando ela viu aquela fogueira. Quanta alegria. E é essa alegria que a gente quer trazer hoje. E que bom que estamos aqui na Sara Aparecida, fazendo a nossa parte. Pequena parte. Mas com muito amor, com muita alegria e com esse fogo no coração. Esse fogo que é de Deus, é do Espírito Santo e é representado hoje pela fogueira de São João. E com esse coração cheio de alegria, bora fazer festa, bora dançar quadrilha. Viva São João, viva Jesus, viva Maria!